E aí, galera, esse verão tá demais! Vem com a gente porque hoje tem dose dupla de gin tônica! É isso aí, vamos ao preparo porque hoje tem dose dupla de verdade. Eu sei que o gin voltou à tona, voltou à fama, e é por isso que esse canal merece, e você merece, com esse calor, se refrescar com bons gin tônicas. A gente apresentou no nosso canal já alguns vídeos de algumas releituras, o gin tônica tradicional, e hoje, além de mais algumas diferentes, sempre uma boa e deliciosa releitura. Hoje, um dos drinks é aqui do Juboa, o meu QG, onde eu filmo toda semana para trazer um conteúdo incrível para você. Vamos lá? Bastante gelo, galera, porque nesse calor o coquetel tem que ser geladinho. Vou colocar 50 ml de gin. Nessa primeira versão, vou usar nada mais, nada menos que o maravilhoso limãozinho siciliano para você. Já na versão do Juboa, um pouquinho de suco de abacaxi, são só 10 ml, como você viu na receita. Você reparou que é muito pouco. Nosso xaropinho de rosas, ele é muito aromático, e se você errar um pouquinho na mão, você acaba estragando o seu coquetel. Então vou colocar apenas 5 ml do xarope de rosas, só para dar aquele perfume todo espetacular. E claro, completar com nossa tônica maravilhosa. Meu Deus! Canal de dose dupla tem dose dupla de gin tônica. Galera, na receita do Juboa, se vocês vierem aqui na casa, não tem não, mas eu gosto de dar um cheirinho, soltar um pouquinho dos olhos do limão siciliano nesse coquetel, vai dar um frescor maravilhoso. Top! Tá aí pra vocês, galera, duas versões incríveis do gin tônico para você curtir o seu verão e a sua vida, porque gin vale a pena, tem cheiro, tem sabor e deixa sua noite incrível. Galera, muito obrigado. Peça o seu coquetel, por favor. Você faz parte dessa comunidade e eu quero poder fazer o seu coquetel para todos que estão nos seguindo, beleza? Um forte abraço. E hoje, amanhã e sempre tem dose dupla. Um beijo.